Feng dica na prática para vocês sobre baguá. Como que aplica um baguá no terreno? Vocês me perguntam muito sobre isso, então eu vim aqui na prática mostrar para vocês como é que você aplica o baguá no terreno. A verdade é que o baguá da casa vai estar dentro do baguá do terreno. Lembra lá das aulas de matemática? Contém, contido? Eu também não lembro. Então não tem problema nenhum, não precisa saber de nada disso. Mas é o seguinte, é brincadeira, só pra descontrair, tá? O baguá da casa, ele vai estar dentro do baguá do terreno, tá? Você não precisa desconsiderar a casa pra você aplicar o baguá no terreno. Então, por exemplo, se você vai aplicar o baguá nessa casa aqui, ele vai começar a partir da porta de entrada da casa, das áreas fechadas da casa. Então o baguá da casa, ele começa ali, e aí a gente aplica dentro da casa. Quando você vai aplicar o baguá do terreno, para saber aonde que fica a churrasqueira, a cozinha, a piscina, a garagem, aí você aplica desde a porta do portão, no caso, né? Então a partir dali, e até o final do terreno. Então o baguá da casa, ele vai estar dentro do baguá do terreno. Então quando você vai aplicar o baguá do terreno, você desconsidera a casa, você finge que não tem casa nenhuma aqui. Você pega a metragem do terreno, a largura, o comprimento, provavelmente ele vai ser retangular ou quadrado, né? Claro que tem casas que não são assim, mas a maioria são retangular ou quadrados. E aí você pega a largura, o comprimento e aplica o baguá com base como se a porta de entrada do terreno fosse o portão, né? Se ele for em outros formatos, não for exatamente quadrado ou retangular, aí você aplica as mesmas regras de aplicação de baguá da casa. Mas essa é uma dúvida que surge muito. Aonde que entra a minha casa, tem que desconsiderar ela ou não? Na verdade, você só vai ignorar ela. Ela vai estar, o baguá da casa vai estar dentro do baguá do terreno, mas quando você vai aplicar do baguá do terreno, você imagina só o desenho do terreno mesmo, desconsiderando a tua casa ali. Esquece ela um pouquinho, aplica o baguá do terreno, depois você aplica o baguá. Na verdade, melhor é aplicar primeiro da casa, depois do terreno, tá? E se você quiser se aprofundar ainda mais nesse assunto de baguá, como aplicar o baguá na casa, no terreno, sobrado, qualquer lugar, você vai aplicar o baguá em qualquer lugar, literalmente, você pode acessar o meu curso. Eu tenho um curso chamado Baguá Express, que é um curso de entrada de Feng Shui, onde eu te ensino do zero, você não precisa nem ter a planta abaixo da tua casa, eu te ensino como aplicar o baguá e descobrir onde estão as 9 diferentes áreas da sua vida dentro da sua casa. Então eu vou deixar aqui embaixo linkado, é só clicar em saiba mais, ou na descrição aqui do vídeo, vai ter tudo bem certinho para você acessar o site e ver as informações sobre o Baguá Express, para você começar a aprender e ter a minha validação também, para ter certeza que o seu baguá está realmente certo. E tá por bom? Que aplicar o baguá? Pra descobrir as 9 diferentes áreas. Mas o que isso vai fazer na vida dela? É bacana. Não, mentira. É muito legal. Não, brincadeira. Dentro dos nossos ambientes, tanto da casa quanto do terreno, todos os ambientes, flui energia, né? Energia Ti. Só que existem 9 diferentes tipos de energia, que são as áreas da nossa vida que são representadas. Então tem a energia do trabalho, da espiritualidade, dos amigos, da família, da saúde, da criatividade, prosperidade, sucesso e relacionamentos. São essas 9 áreas. Então quando a gente aplica o baguá, a gente está mapeando as energias de uma casa para descobrir exatamente aonde que está a energia do trabalho, aonde que está a energia da prosperidade. E aí quando você descobre onde estão as energias, você pode primeiramente descobrir se tem alguma coisa criando uma trava, um bloqueio naquela área da sua casa, que reflete na sua vida, obviamente, ou também você pode ativar, ou seja, intensificar aquele tipo de energia. Então, às vezes você está passando por algum problema de saúde, ou alguém na sua casa está passando por um problema de saúde, você pode intensificar a energia dessa área para trazer mais energia de saúde para dentro do seu lar e ajudar vocês a terem mais saúde. A minha casa é toda torta, toda picotada, eu não conseguia fazer o baguá, não conseguia aplicar o baguá, aí no curso eu vi que você tinha lá colocado o Baguá Express. Uhum. E assim, calma, vamos começar do começo. Vamos entender como é que funciona esse baguá. Aí assisti em um dia o Baguá Express. Falei, agora eu entendi como é que funciona. Eu tava fazendo tudo errado. Agora eu entendi. Aí fiz a planta bonitinha. Olha, sem brincadeira, eu acho que eu fiz umas 15 plantas aqui de casa para colocar o baguá direito.
Você mesma desenhando a planta? Eu mesma desenhando e medi. Olha, eu medi essa casa, acho que eu medi ela umas 10 vezes, essa casa. Medi, acho que eu fiz umas 15 plantas. Olha, falar de baguá comigo, eu falei assim: olha, depois desse eu aplico baguá em qualquer lugar. Ah, Pode virou mandar qualquer craque, planta que eu certo, aplico em qualquer lugar. Eu nunca fiz nenhum curso assim que fosse tão fácil. É, de você entender como funciona as coisas, né? É, assim, a metodologia de ensino que você colocou ali, ela é maravilhosa. Cada área que você coloca ali para a gente fazer a correção, para a gente fazer as coisas, é muito muito simples a forma como você coloca ali para a gente poder fazer. Então, para mim foi fantástico. Eu sou uma pessoa que detesto coisas complicadas, eu odeio. O curso é maravilhoso, a equipe que está por trás do curso é maravilhosa, a professora é fantástica. Sim, eu estou super satisfeita. Valeu o investimento, vale cada centavo. Falei para você uma vez e falo de novo, vale cada centavo. Ai, É aquele obrigada. tipo de coisa que a gente, quando a gente vai pagar, a gente paga com prazer. Bom, é isso. Essa foi mais uma Feng Dica. Se você gostou dela, nos meus canais do YouTube, do Facebook e do Instagram, tem muito mais Feng Dicas como essa que eu mostro na prática, situações que você pode usar, como harmonizar, como identificar, para você aplicar o Feng Shui na sua casa e atrair muito mais saúde, prosperidade, harmonia familiar. Então me segue nas redes sociais e se você gostou desse vídeo aqui, deixa um comentário aqui embaixo, deixa um joinha, compartilha com outras pessoas e deixa um comentário aqui dizendo o que que você aprendeu e também o que você gostaria de aprender nas próximas Feng Dicas. E a gente se vê por aí.